Então, Ronaldo Esper, cara, eu fui de novo depois no Legendários, na cara, mas não foi tão legal porque foi uma tristeza, cara. Mas esse aí, que a gente foi, eu fiquei abismado, cara, com o estilo de vida do velho, cara. Fala, Pedro. Você não fala, cara, que a casa dele é daquele jeito, cara. Você entra na casa do cara, ele faz coleção de arte clássica, tá? Então ele tem... É tipo um Louvre, um mini Louvre. Aí tem um busto, não sei o quê, um éfebo, a sala africana, a sala grega, Napoleão. O cara gosta da Maria... Como é o nome da mulher do Napoleão? Maria Antonieta. Ele é especialista em Maria Antonieta, velho. O cara lançou um livro sobre Maria Antonieta, cara. Ele tem um espeta quadrão, assim, cara, tá ligado? Aí eu lá, assim, ele, ai, não sei o que, ele, gordo, vem cá. Eu vou lá, assim, o cara tá pelado numa fonte, cara. Eu... Que é isso? Ué? Que é isso? Ué? Que é isso? Minhas pedidas. Que é isso, cara? É isso, cara? Você acha que se eu ficar assim, não tem problema? Alô, cara, já era cueca, cara. Eu tô pelado, velho. Que é isso? Não vai acontecer nada. Alô? É só assim. Que é isso, cara? Olha lá, cara, olha isso, a pulga de bucho. Aqui, ó. Assim, é só isso, ó. Olha aqui. Pra que é isso, tio? Tá parecendo mas pra que é isso, cara? É uma coisa diferente. Bom, resolve. Isso é pra dar tchau, pra dar tchau. É pra dar tchau. Tchau. Aqui é o banho da juventude, todo mundo quer saber. É só que aqui na minha casa, vocês teriam de vir aqui. Isso aqui era legal pra caralho, cara, sabe, cara? Ele tem um certo amor. Por isso que eu tô aqui, mas não tá cagando, cara. Não tinha nem tava aqui, meu, sabe? É, cacete. Ó, vocês assistiram aí a minha saga nesse canal aqui, que foi um canal muito legal, né? Acabou, fazer o quê? Mas tá pra recomeçar aí, vamos ver o que acontece, falou? Um abraço pra vocês aí, falou, até a próxima.